galera, eu sou a Paola do Livros e Fuxicos e a dica de hoje é simplesmente do melhor livro que eu li até agora nesse ano de 2017. Eu tô falando do It Ends With Us, da Colleen Hoover. Colleen entra pra minha lista de melhores leituras do ano. Todos os livros dela sempre deixam uma mensagem muito encantadora, muito maravilhosa, que me marca, mas esse livro em especial atingiu outro nível. Foi cruel, foi doloroso, foi extremamente real e muito reflexivo. E como essa resenha ganhou um caráter gigante de desabafo, eu resolvi compartilhar com vocês um pequeno spoiler dessa história, mas como eu sei que não é todo mundo que gosta, eu vou avisar e também deixei ele só pro finalzinho do vídeo, assim vocês vão conseguir entender um pouco sobre o que esse livro traz de tão maravilhoso e para aqueles que ficarem curiosos também o motivo desse livro ter acabado tanto comigo, ter realmente destroçado o meu coração. E antes, dois avisos. Gente, infelizmente esse livro ainda não foi publicado no Brasil. Além disso, se você lê inglês, se você gosta, aproveita que tem um sorteio de um exemplar rolando lá no Livros e Fuxicos. Eu vou deixar o link aqui na caixa de descrições. Gente, vai lá porque realmente esse livro é incrível. Aqui nós vamos conhecer a Lily, uma garota de 23 anos, que saiu da cidadezinha pequena onde ela foi criada, onde ela viveu com os pais e mudou pra Boston. Existem vários aspectos fundamentais para essa história. O primeiro deles é o lado profissional. A Lily tá em Boston estudando, tentando, buscando formas de realizar o seu sonho, que é abrir seu próprio negócio, que é uma floricultura. Além disso, nós temos o drama familiar. A gente vê essa jovem tendo que lidar com o fato dela não ter conseguido perdoar o pai, dela remoer certas coisas no seu coração. E ainda, nós temos a Lily narrando algo que ela já deveria ter superado, que ela já devia ter deixado no passado, mas não conseguiu, que foi o seu primeiro amor. Ela se apaixonou perdidamente quando era adolescente pelo Atlas, colocou isso nas páginas de um diário, e agora, aos 23 anos, ela sente que precisa superar isso. E para que isso aconteça, vai lendo trechos do seu diário que narram como ela se apaixonou, como ela conheceu o Atlas e como esse menino mudou completamente a forma dela enxergar o mundo, virou a sua cabeça de pernas pro ar. E se não fosse suficiente todos esses pilares para administrar, para viver, para superar, para perdoar, para crescer, a Lily ainda vai embarcar em um novo relacionamento. Ela vai conhecer o Riley em uma noite muito difícil para os dois. Eles vão abrir seu coração. São estranhos, não têm a pretensão nenhuma de se encontrar novamente. Vão ser extremamente sinceros e aí vai nascer uma faísca, vai nascer algo físico, um sentimento de importância, de curiosidade e até mesmo uma necessidade. Eles acham que acaba aí, que eles não vão se encontrar novamente, mas o destino vai brincar com a cabeça da Lily, vai colocar o Riley várias vezes na sua vida e só daí a gente já sente que esse é um dos livros mais maravilhosos e diferentes da Colleen Hoover, porque apesar do romance, apesar do drama, ele foca na jornada da protagonista, na sua vivência, em tudo que ela vai ter que aprender, crescer, superar e encontrar aí motivos para ser feliz. Além do livro focar na protagonista e eu já ter achado isso uma grande sacada da autora, o livro também traz várias outras coisas incríveis. O drama familiar é fortíssimo, achei que a autora mergulhou muito bem dentro dessa família, pai, mãe, a Lily, trouxe essa Lily jovem que cresceu em um lar cheio de problemas e também as consequências de você ver o relacionamento do seu pai e da sua mãe ruir pra você, filha ou filho, na vida adulta. Além disso, amei a ligação de presente e passado. A gente não entende muito bem o papel que o Atlas tem nessa história, porque a gente só conhece o personagem porque a Lily tá lendo seus diários e porque realmente é notável que esse cara foi muito importante na vida dela. É impossível não se apaixonar com a Lily, é impossível não se apaixonar pelo Atlas e torcer por eles, ao mesmo tempo que dói. Dói porque eles não estão juntos, alguma coisa aconteceu, algo que a gente só vai entender em determinado momento da história. E ainda temos no presente um outro relacionamento amoroso que contagia, que encanta o leitor. Que é gostoso de acompanhar, a gente torce para que eles fiquem juntos, a gente torce para que dê certo, porque eles são perfeitos juntos, eles realmente se completam.
Só que às vezes a perfeição não é tudo dentro de um relacionamento amoroso. A narrativa é extremamente contagiante. Você começa a ler, você não quer mais parar de ler. Porque você quer entender todas as conexões dessa história e quer descobrir logo qual vai ser o final da Lily, qual vai ser o seu final feliz. E agora que vem o spoiler desse vídeo. Se você não quer saber o tema central dessa história, pare por aqui, mas vá ler, porque ele é simplesmente maravilhoso. Agora, se você não se incomoda em saber esse detalhe, porque eu não vou falar nome, não vou falar fatos, eu só vou falar um dado geral, então vem comigo, porque esse livro, gente, ele fala sobre relacionamentos abusivos. Então, a Lily, que viu o seu pai e a sua mãe em um relacionamento agressivo, abusivo, controlador, que como garota jurou que nunca ia viver isso, que sempre julgou a sua mãe e falou: eu não vou ser assim, eu não entendo porque minha mãe perdoa ele, porque minha mãe volta com ele, porque minha mãe continua casada. Também mergulha em um relacionamento com violência, com abuso, em um relacionamento em que várias e várias vezes ela vai perdoar, ela vai tentar dar uma segunda chance em nome do amor. E aí, quando isso acontece, se é no passado, se é no presente, se é no futuro da Lily, você vai ter que ler pra descobrir. Vai ter que entender qual é o amor que destroçou tanto o coração dessa jovem. Mas aqui fica meu apelo para que esse livro seja lido, porque ele fala sobre relacionamento abusivo de uma forma extremamente real. Sabe por quê? Porque assim como a protagonista, a gente se apaixona pelo protagonista masculino. Aqui, a autora foi muito sutil em fazer com que a gente mergulhe nesses sentimentos e que assim como a Lily, a gente se apaixona por esse cara. Esse cara que sempre tá sorrindo, esse cara que pega na sua mão quando você precisa, que te abraça, que te conforta, que te defende do mundo aí fora, esse cara que te apoia, que tá sempre torcendo por você, que quer ser o seu melhor, esse cara que parece tudo que você sempre desejou, esse cara que você aprendeu a amar, também é o cara que te bate, é o cara que te agride, é o cara que depois pede perdão, que jura que nunca mais vai fazer, mas depois vai lá e faz tudo de novo. Quando eu terminei de ler esse livro, eu vi um comentário de uma leitora que disse que odiou a história porque o mocinho pelo qual ela torceu não teve um final feliz. E aí foi esse momento que eu decidi, que eu falei que eu ia gravar esse vídeo com spoilers, porque eu achei que a gente precisava falar sobre isso e entender que esse tipo de relacionamento abusivo é muito mais comum do que nós imaginamos. E que às vezes o homem por quem elas estão apaixonadas é um homem incrível, cheio de qualidades, que pode ser um bom amigo, um bom trabalhador, um bom pai, pode ser bom em vários aspectos, mas como marido deixa a desejar. E é muito importante a gente falar isso para as mulheres que estão ao nosso redor. Você não está sozinha, você não é a única e você tem força suficiente para sair disso. Falei demais, né, gente? Mas eu disse para vocês que esse vídeo ia ser um super mega desabafo. Espero que vocês tenham gostado da resenha e da dica de hoje. Mais uma vez, fica meu apelo. Se vocês quiserem mais informações sobre o livro, eu vou deixar o link aqui sempre na caixa de descrições. Se vocês forem comprar o e-book ou o livro, sempre compra pelo meu link, porque vocês me ajudam muito. E, gente, ajuda a divulgar esse vídeo, ajuda a divulgar esse livro, porque ele merece ser lido, ele merece ser conversado e debatido. E não esquece de deixar o seu joinha se você gostou do vídeo, se inscrever no canal pra sempre estar recebendo as novidades. E é isso, até o próximo vídeo. Um super beijo!